Eu também fiquei absolutamente surpreso. E o mais engraçado, que eu nunca imaginei que os acionistas minoritários fossem sujeitos igual a meu. Como deve ser da empresa uma colaboradora? Não tem nada a ver que eles conversam com você era. Bom, eles não deviam saber, mas só punharam a gente não é deixando. Agora, bastante tempo que eu vejo o lugar deles aqui na empresa. Democrático, né? Olha o valor ali. Ok. Não parece nada feliz de você, Maria.